família de pescadores, beleza? Tudo bem com vocês? Estamos aqui mais uma vez para fazer aquela pescaria. Eu e o meu filho Cauã. Hoje nós estamos aqui no Rio Turvo. Hoje nós veio fazer uma pescaria de barranco. Não quis vir de barco hoje. Esse local aqui está dando muito peixe grande, peixe bom. Meu pai veio aqui duas vezes em seguida, levou peixe bom para casa. E tudo, e detalhe, tudo na varinha de bambu. Filma aí, Cauã. As varinhas de bambu. Tudo nas varinhas de bambu. Então, a brincadeira vai ser legal, galera. Pegar um piauçu aí de 3 quilos, 2 quilos, 4 quilos na varinha de bambu vai dar emoção, não vai dar não? E se Deus quiser, vai sair peixe aqui hoje. É isso aí, a vara já está posicionada, um armadorzinho aqui de pedra. Galera, a isca que nós vamos estar utilizando aqui é o caranguejo. Só está saindo peixe aqui no caranguejo. No milho só está dando CD, na massa também. Tem bastante caranguejo aqui. Aqui esse caranguejinho. Nós pegamos esses caranguejos tudo um dia antes, galera. Pegamos ontem para pescar hoje cedo. Tem bastante caranguejo aqui. Dá para brincar bem. E é isso aí. Quero ver esse bambu agora embadocar aqui, virar um anzol. Ah, garoto! Olha aí, galera, ó. Caranguejo é o seguinte. Ele põe o caranguejo na boca, olha lá, ó. Você não pode puxar de primeira, deixa ele morder, ó. Ó. Tá na boca dele, ó. Ele tá quebrando o caranguejo. Presta atenção. Ó. Na hora que ele achar o anzol, aí ele vai dar aquela corrida boa. E é a hora de puxar. Ó, ó, esticando a linha, ó, ó, ó. Mas não é piauçu não, eu acho que não. Ó. Ah. Olha aí. Ó o que ele faz com o caranguejo, olha aqui. Dá pra ver aí? Olha aqui. Bagaça tudo. Galera, você viu a briga? Quase que quebrou e levou tudo, galera. O tamanho. Vai mais de longe, Cauã. O tamanho desse piau, galera. Na vara de bambu, cara. Ah, é demais. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Olha que bicho bonito. Ai. Olha aí, galera. Chega perto aí, Cauã, pro povo ver. Ah, moleque! Ai, ô, garoto! Olha o tamanho! Ah, garoto! Coração tá mil, galera! O coração tá mil! Filma de pertinho aí, Cauã! Tira a foto! Aí, tira a foto! Ai! Tira mais uma foto! Ô, galera! É isso aí! O primeiro do dia já valeu a pena, ó.
Peixe de quase 3 quilos, galera. Beleza? Falou, barato. Tem mais, tem mais. Moleque, aqui a adrenalina vai a mil na vara de bambu. É isso aí, galera. Deixa um like aí, deixa um like, que a pescaria tá bacana. Beleza, galera? Olha que passão bonito. Ó, ó, trenzão bruto. Aí, Arã, aí, Arã. Aí, Arã, só pra ficar, você ficar com vontade aí, ó. Osta, ó. Tira a foto aí, dá um print. É isso aí, galera. Aí, galera. Mais um caro de manga. Olha o tamanho desse caro de manga. Rapaz, olha o tamanho desse caro de manga, galera. Dá uma olhada aqui. Filma aqui, calma de perto. Olha que peixe bonito. Olha o tamanho. Nossa, tira uma foto aí, cara. Oh, garoto. Olha. É fatal, galera. É isso aí, galera. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no nosso canal. Curte, compartilhe com seus amigos pescadores aí. As pescarias aqui são bacanas. Dão resultado. E muitas dicas pra vocês aí. Beleza, galera? Oh, bonita. É isso aí, tem mais. Calma, tô. Segura aqui, calma. Rápido, tá puxando. A ponta da vara, a ponta da vara. Filma. Tá filmando já. Pegou, calma. Garoto. Lá pra cima, vai, sobe. Pegar na linha, viu, galera? Fui querer pegar na linha, escapou, cara. Mas tá bom, tem mais, galera. Fala. Tá na boca? Acho que tá. Tá sentindo peso? Não. Fisga forte. Aí, pegou, cara? Peguei. É isso aí, garoto. Pegou, cara. Calma aí, calma aí. Calma. Caroço de manga, calma. Meninão, é isso aí, calma. Pode pegar na linha? Pode pegar, pega na linha. Rapaz. Aí, galera. Uns conhecem esse peixe como caroço de manga, outros como melosa. Aqui nós conhecemos como caroço de manga. Olha que peixão bonito. Pego no caranguejo, galera. Olha, engoliu o anzol. Olha o pegador. Cauã, viu? Parabéns, Cauã. É isso aí. É, família. Agora encostou esses alfaces aqui. Olha aqui. Tomou conta da ceva. Olha só.
Não tem espaço para jogar a vara. O jeito agora é arrumar a traia e vazar, né? E ir embora, partir. Esperar mais uma meia hora aí, se não limpar. Né? Vai que vai embora. Já liguei pra mulher, mandei colocar o óleo pra esquentar, que hoje vai ter peixe pra ela fritar hoje pras crianças. Oh, coisa boa. Bom, família, nós vamos ficando por aqui. Chega ao fim de mais uma pescaria. Graças a Deus, hoje saiu uns peixes legalzinhos, né, Cauã? É. Não foi um atrás do outro, não, mas saiu uns pialços bons aqui, né? Os caroços de manga, garantiu o frito, né? Pelo menos hoje vai ter frito. A frigideira vai esquentar hoje. É isso aí, galera. Espero que vocês gostem do vídeo. Beleza? Se você gostou, clique no gostei aí. Compartilhe com a sua família. Toda semana tem mais vídeo assim como esse. Se Deus quiser, nós vamos estar melhorando a cada dia mais. Para proporcionar para vocês um vídeo bacana para vocês assistir. Tranquilo, galera? Falou, até a próxima. Fica com Deus. Que Deus abençoe a cada um de vós. E guarde livre sua família de todo mal. Amém? Tchau.